Mikael Bezerra já perdeu as contas de quantas vezes teve que levar o carro para a oficina após passar pelos buracos que ficam embaixo do viaduto que liga os bairros Caiucá ao João Mota. Depois de tantos prejuízos, o engenheiro de produção não sabe mais o que fazer. É uma precariedade, né? Porque a pessoa passa aqui é capaz de perder o pneu. Já perdi dois pneus já aqui direto, eu passo aqui direto. É manutenção no carro, a pessoa não aguenta não. É direto aqui, buraqueira é muito grande e é capaz de o cara ficar só com a direção na mão só. Miguel Martins vem de Agrestina e tem que passar pelo local para chegar ao destino. De acordo com o tratorista, há mais de 3 meses os buracos se formaram na via. Passando todos os dias por lá, ele teme em perder os pneus do carro. Ah, demais, a gente passa, cai num buraco desse, forma um nódulo no pneu, você perde um pneu. Quanto é que não está um pneu hoje em dia, né? Uma carestia enorme e a gente só fica no prejuízo, né? Espero que alguém tome as providências. Daurílio da Silva passa diariamente de moto por lá. Recentemente, presenciou um acidente no local após a vítima cair no buraco e perder o controle do veículo. Muitos acidentes aí, os buracos aqui é absurdo. Ninguém sabe mais o que faz, não. Faz aqui mais não. E os buracos são fundos, né? Acaba que se cair pode até causar um acidente. Não, essa semana passei aqui, estava um acidente, a menina tinha caído de moto aí porque caiu num buraco desse. Ele ainda não sabe a quem recorrer para que essa situação seja resolvida. Aí, mas é só promessa, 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 e até hoje nós não vê nada, né? O que eles falam é manda chuva, né? A chuva, e aí até agora nada. Já em um dos trechos da Avenida dos Estados, há uma grande movimentação de veículos. São automóveis que vêm da região do Polo Têxtil e também da Avenida Agamenon Magalhães. A buraqueira é nas duas mãos da via. Os carros precisam fazer algumas manobras para não caírem nesses buracos e assim evitar prejuízos financeiros. Mas nem sempre isso é possível. Valdemir Barros vem de Cupira para entregar peças em porcelanato em Caruaru. O motorista costumava vir 4 vezes por semana ao município, mas agora tem evitado vir tantas vezes por conta desses problemas. Rapaz, está uma situação de calamidade, meu amigo. A gente passa, quebra o carro, é uma situação triste. Infelizmente, eu estou evitando muito até de vir aqui em Caruaru, por conta dessa situação que está registrada. Esse dia mesmo eu tive que trocar uma peça no carro aqui, da bandeja aqui, que eu estourei ali no buraco ali embaixo. Infelizmente.